Oça, pô, mais bonito do mundo. Seja bem-vindo a mais um vídeo de... Ai, teve atualização, tô feliz. Oi, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo de Amazing Frog. E bem, Amazing Frog voltou a ser atualizado, que tem uma desgraça. E bem, esse jogo deve ter uns 10 anos. Eu já fiz tudo de tudo nesse jogo. E tá mudando. Olha, tem emotes, peraí. Não? Não? Cara, eu fiquei gordinho. Em nome do Pai do Espírito Santo. Amém. Eu quero dar uma olhada nas coisas que mudaram. Ai. Depois de muito tempo, tô voltando de novo com Amazing Frog. É engraçado. Porque o jogo sempre me surpreende. Tipo, temos... Nerdola sendo chutado. E, pera, eu acho que aqui não tá pronto, não. Conteúdo! Mentira, aqui tá o novo conteúdo. É bancos. O que que temos aqui? Ok. Acabei de baixar o aplicativo. Aham. Quero ver o banco. Com 5 mil eu só tenho isso. Eu teria que assaltar as pessoas até conseguir... O quê? O Cybertruck? Pera. Um caixa eletrônico. Mano, eu quero um foguete com um rabinho colorido. Mano, eu vou assaltar o banco. Eita, posso assaltar mesmo. Pera. Ah, eu tenho que guardar dinheiro. Eu não guardei dinheiro. Tá tudo... Pera, tudo... Sai daqui! Tá me assaltando! Sai daqui, seu vagabundo! Ah, depositei? Depositei todo meu dinheiro? Cara, eu tenho que depositar em 5 em 5. Eu não posso depositar tudo de uma só vez? Porque eu tenho 5 mil no meu bolso. É assim que é ser rico? Você não acredita em ETs? Nerdola! Ai, tu vai me assaltar? Eu acho que eu sei como vou conseguir dinheiro. Estou pronto para assaltar a cidade. Ninguém vai desconfiar que eu sou eu e ele é ele. Eu necessito de armas. Oh! equipa isso. Aí a gente pega isso. Aí a gente faz um super jetpack. Dinheiro. Eita, ele me chutou as costas. Tá maluco. Não tem arma, né? Agora temos armas. Mas... Que foi isso? Nossa. Ó. Que eu tenho aqui? Ó. Ó, ganhei 250 conto. Me passe seu dinheiro. Rapaziada, a regra é simples. Necessito de dinheiro. Passem dinheiro. Ai, moça. Ai. Eu vou... Já sei o que eu vou fazer contigo. Venha cá. Vamos virar cocô. Aí tem uma merdinha em mim. Adeus. Olha quanto dinheiro eu consegui vendendo o curso. Ah, eu me arrependo de tudo que eu fiz. Consegui 500 mil, tô nem aí, vambora. Ué, isso é o meu dinheirinho só? Ah, por favor, é sério só isso? Eu botei 500 mil, é isso daí que eu tenho? Como é que pega meus prêmios? Quero meus carros, meu... Ai, sai. Cara, é falando bem sério agora, cadê o carro? Cadê essas coisas aí? Vou ter que ir para casa. O cocô veio comigo, não. Tá, agora eu quero saber onde é que tá. Mano, esse cocô não sai de mim, cara. Ah, tá aqui o Tesla. E... Mano. Que bonitinho. Será que eu sou de ouro? Será que o Golden Pug? Não, meu Tesla. Eu posso pedir um aqui? Não. Eu vou sair, vou entrar de novo? Eu tô nem aí. Vambora. Nossa. Cara, é o Tesla, é a cópia, é totalmente o Tesla isso aqui. Que merda de carro. Isso aqui é só pra provar que eu sou rico mesmo, porque é um lixo. Ai, que desgraça, mano. Tô bem chateado com as minhas decisões. Seguinte, eu quero ir no Golden Pug. Opa, o que que temos embaixo do Golden Pug? Nossa, não, eu quero. Nossa, que da hora, eu quero. Pera, dá pra entrar atrás. Nossa, eu não tenho amigos pra jogar isso junto. Essa aqui é bem ruim. Eu vou a pé. Mentira, eu tenho um jetpack. Eu sou o de ogro. Ou ouro, ou minério mais inútil do Minecraft. Ai. Mentira, agora é útil. Ai. Oi, olha. Ai, que continua a mesma coisa. Posso guardar esse caderno pra mim? Não pode. Mas bem, eu fiquei sabendo que por aqui apareceu um templo. Cadê o templo? Ah, deixa eu ver a atualização aqui, peraí. Ah, tá dizendo que tem um templo por perto do Pug de Ouro. Opa, vejo com o meu olhinho um templinho lá no fundo. Vambora, caraca, agora que eu me liguei. Eu sou tipo aquele... Quem és tu ali no meio? Ok, você tá meio perdido aí? Peidei na sua cara mesmo. Eu irei te levar para um lugar onde ninguém vai lembrar de você. Você vai morrer, você vai ser inexistente, morra. Eu tenho no templo sem nenhuma arma, eu sou maluco. Ei. Peido. Peidos, sabe. Ai. Ó. Oh. Vem, Illuminatis, em frente. Eles estão vindo mesmo, eu tô com medo, eu não sei o que eu tô fazendo. Bom. Ai. Nossa, coisa, eu vou conseguir roubar. Oh, venha. Nossa. Nossa, mas eu sou muito BDS chegando assim. Abra templo.
Abra. Deve ter algum... Não. Tem que ter algum jeito de entrar. Se eu preciso de uma coisa... Oh, meu Deus do céu, o menino foi. Será que eu preciso de uma coroazinha que nem eles têm na cabeça? Porque se precisar, aí eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que fazer, ó. Ei, até morrer. Cara, mas enfraga o jogo com mais mistério não revelado que eu conheço. Então, cara, falando bem sério, será que dá pra entrar nisso aqui? Agora eu tô curioso. A câmera não deixa entrar. Poxa, a câmera deixa entrar até no boneco, mas não deixa entrar ali. Será que eu preciso trazer alguma coisa até aqui? Ou vim com a coroa? Temos uma coroa do rei. Tem uma coroa no jogo que tá há muito tempo e ninguém sabe pra que ela é. Será que é pra isso agora? Não faz sentido, mas faz sentido ao mesmo tempo. Vai, vamos bater aqui, sem voando. Cara, esse... Mano, isso daí não é um trem, mano. Isso é uma galinha, escuta, ó. Cara, parece muito uma galinha do Mines. Se você concorda, já comenta aí. E na moralzinha, dá aquele like. Se você é novo no canal, se inscreva. Teve todos os dias às 7 horas. Salve, salve, galera. Lembra quando eu roubei vocês? Então. Caraca, vocês estão brigando. Sem violência. Nossa, tem uma na cara pra prender. O que tá acontecendo aqui? Eu sou dono dessa cidade, por favor. Gostaria de saber o que tá acontecendo. Apanhe, apanhe. Nossa, briga. Meu. Nossa, o cara já foi muito longe. Eu vou embora. Ok. Olá a todos, eu sou o rei dessa desgraça. E ninguém irá tirar a coroa de mim. Na verdade, quando eu tô com a coroa, todo mundo quer vir atrás de mim. Deixa eu pegar um peide enlatado, botar nas costas. E jetpack muito forte agora. 3, 2, 1 e... Só o único problema disso é que pode... Aí, joguei fora porque isso pode explodir enquanto eu tô usando e eu não quero isso. E... Eu chorei, abra por mim. Não vai abrir, né? Odeio esse jogo com seus mistérios. Na verdade, tem uma outra coroa aí, gigante, né? Deixa ela dar um rolê. Nunca encostei as duas coroas. Vou encostar minha coroazinha com essa coroazona aí. Já. Não deu nada, não. Essa coroa aqui é só... É nada. Eu vou jogar. Eu vou meditar. Caraca, eu caguei de... Mano, calma. Eu tenho um farm de dinheiro infinito. Sempre que eu peido, sai dinheiro. Eu sou a galinha dos ovos de ouro. Ai, roubou minha coroa. Ai, eu fiquei magrinho. Porque eu tava peidando desse feito louco. Ah! Ok, agora também eles botaram pra gente poder finalmente matar os gigantes. Megalodon e Crocodile. Mas eu já fiz isso, já fiz, mas não na nova versão. Então eu só quero matar o Crocodile gigantes. Eu esqueci da respawn, tem que dar respawn lá na cidade. Mano, olha, ó a minha barrinha. Porque a cabeça vai se finar. Caraca, mano. Aí se eu ando. Aí se eu peido. Gostei. Eu preciso do Hulkzinho, venha. Olha, querida, cheguei. Tá, ok, aqui a gente tem um militar, a gente não quer vir no militar, o militar fica de boa. Se eu não me engano, tá nessa cidade em construção. Olha o que temos aqui, isso mesmo. Olá, CLTs, aceitem meu dinheiro. Dinheiro para todo mundo. Ei, sai daqui, estou dando dinheiro. Dinheiro para todo mundo, pegue dinheiro. Ai, você não gosta de ter rica. Saia. Trabalhador! Eles estão tomando tinta, eu acho que eles não são trabalhador, não. Eu acho que são outra coisa. Isso vai explodir, né? Isso vai muito explodir comigo. Uhum. Mano, isso é pior que apocalipse zumbi! Sai de baixo, rapaziada! Só porque eu peido dinheiro não quer dizer que eu não sou humano. Toma, verde, toma. Marrom, toma. Mais alguém, azul e verde, toma ao mesmo tempo. Cara, não dá, velho. Assim não dá. Eu preciso de uma arma. Melhor, eu roubo outro aqui, é mais fácil. Vai. Ai, que droga, esse jogo aqui é britânico. Aí é no outro lado pra dirigir. Olha, melhor tu sair daí, cara. Coitado. Eu errei ainda. Caraca, isso aqui não anda, véi. Meu Deus. Só uma pergunta, essa coisa que tá atrás, eu posso tirar ela? É, eu posso tirar ela, ok. Senão eu faço assim, ó. É, eu acho que não vai dar. É, ferrou. É, eu me arrependi um pouco da ideia que eu tive. Eu vou ter que deixar de parecer que sou rico pra usar isso aqui. Ah. Tá, seguinte, eu vou lá pegar a coisa. Vou roubar mesmo na cara do... Ah, podia usar o helicóptero. Ai, ferrou. Eles puxaram o minigun. Nossa, não. Ok. Nossa, eu vou tentar muito com o helicóptero agora. Ok. Show. Aqui... Ok, no mundo onde eu joguei muito Amazing Frog, isso funciona. Funcionou mais ou menos. Acho que vai explodir em algum momento. Ai, que droga. Ok, até que o helicóptero não deu, vou eu empurrar isso. Nossa, vai demorar muito tempo, mas tudo bem. Ah, se tudo der certo, eu vou pegar esse aqui e vou fazer assim, ó. Em algum momento isso vai... Eita, não deu. Eu errei.
Ai, caramba, eu errei de novo. Ok, ok, ok. E se eu pegar aqui? Ok, ok. Nossa, mãe do céu, foi muito sem querer. É que assim, dá pra controlar o balão. Esse jogo eu quero fazer as coisas rápido porque me dá ansiedade. E esse jogo não deixa fazer as coisas rápido, tem que ser tudo lentinho. Ai, ô, ô, ai, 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 nossa. Nossa, que perfeição. Não, não, seu imbecil, burro. Ok, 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 ok. Perfeito. Menino metagamer, o cara tá como? Isso aqui vai ser incrível pra pilotar. Ai, meu querido. Eita, eu vou quebrar tudo. Eu vou quebrar tudo. Eu vou ficar triste. Eu vou ficar muito triste porque eu não vou conseguir fazer o que eu quero fazer. O importante é tentar. Ah, cara, os trabalhadores estão vindo atrás de mim. É, cara, não vai ter jeito. Tem que pegar o caminhão. Vou ter que ir mesmo. Oh, meu Deus, isso vai demorar muito tempo, eu acho. Eu queria saber onde tem um GPS pra mim, sabe? Pra mim poder levar isso aqui até o meninão lá. Sobrou do helicóptero, Miles. Olha que desgraça. Não tem mapa, né? De fazer como era o Jantigo. O Jantigo peidava e saia voando assim. É encontrar. É logo ali. Ok, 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 ok. Vamos descer, vamos descer. Nossa, tô muito triste subindo, né? Olha. Nossa, fui muito maluco. Ai, ferrou, porque o trem desse jogo aqui não para. Tá, boa, boa. Isso aqui veio pra cá. Vem pra cá. Mano, isso aqui tá funcionando, eu tô incrédulo. Tô conseguindo puxar isso como se fosse nada. Ei, é pra te vir pra cá. Cara, não! Não, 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 sai, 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 o trem, não, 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 não. Aí ferrou. Descarrilha, trem, descarrilha, trem, descarrilha, trem. Descarrilhou. Nossa, obrigado. Beleza, beleza. Agora é só virar ele, né? Ok, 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 foi. Aproveita que tu agarra aqui, ó, e já seja puxado. Vai, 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 vai. Aí, mentira. Tudo bem, então, vamos ao modo antigo que eu fazia, que era assim, ó. Isso aí, ó, ó, ó. Já foi um monte. Suarez, isso aí, meu querido. Isso aí, meu queridão. Você só não chega lá embaixo, isso pode, por favor. Meu Deus do céu, já indo no jaré, cara. Já indo, já foi no jaré. Já foi no jaré? Já foi no jaré? Nossa, eu não entro na boquinha dele. Deixa eu acordar o jaré aqui. Aí vem os pig. Não, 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 não. Os filhinhos não. Ok, acordou grandão. Acordou grandão. Ó, você tem que vir aqui, ô Zé Ruela. Aqui, ó, nesse aqui, ó. Pega, pega esse aqui. Ou ele pegou? Mano, se ele pegou, eu vou ficar tão feliz. Eu ia ficar feliz, né? Tá, calma, calma, calma. Se eu subir aqui. Não, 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 não. Nossa, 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 nossa. Coma meu cocô, mas não me coma. Cara, ele me comeu. Vou trocar de jetpack, porque ninguém merece balão de jetpack. CJ tinha um balão de jetpack? Não, sabe quem tinha um balão de jetpack? Aquele padre. Nossa, eu acho que eu sou muito velho pra essa notícia, mas... Teve um padre uma vez, pegou um monte de balão e saiu voando. E aí ele se perdeu Você sabe o que aconteceu, né? Virou comida de tubarão no final das histórias. Eu vou tentar prender ele com o hookzinho no treco que explode. Eu vou pegar a arma e vou fazer kabum. E ele tá vindo na minha direção, né? Ele já tá vindo, ele já tá vindo. Ele sentiu. Ok, eu vou ficar aqui em cima. Venha! Eu vou me sacrificar, mas o vagabundo vai morrer. Em três. Mano, ele vai me sugar de muito longe. Três, dois, um e... Não! Ai, eu escorreguei! Uh-oh. Eu tô sem arma. Pega isso, come. Ai, meu Deus. Mano, tô com bazuca, tô com jetpack de mosca. Eu fico flutuando com isso aqui. Vem, vem. Ok, ok, tá vindo, tá vindo. Eu vou me sacrificar, mas você vai junto. Tá entendendo que isso aqui vai explodir tudo, né? 3, 2, 1. Eu levei ele? Acabei com ele! Eu morri, mas consegui. Eu vou lá zoar o túmulo dele. Eu vim confirmar que ele não voltou à vida. Aí, ó. Nossa, não estou realizado. Espero ter gostado. Nossa, tá com a língua pra fora. Tadinho, tadinho nada. Espero ter gostado. Beijo no coração e até mais. Fui! Ai, meu Deus do céu, tô morrendo de calor.